Na questão de dimensionamento dos equipamentos, então a orientação que eu sempre passo para os clientes ou em projetos que eu faço é nunca pensar na questão de metragem cúbica que o equipamento consegue atender, né? Porque essa metragem cúbica ela vai estar atrelada a algum valor de alguma norma. Por exemplo, esse modelo aqui está com base numa norma italiana um pouco mais antiga, que dava 33 quilocalorias por metro cúbico. Transformando em watts, acaba ficando em torno de 100 watts por metro quadrado. Então, isso é válido se a minha casa ou se a minha habitação tem realmente esta perda de calor, né? E a perda de calor na residência vai depender da melhor isolamento das paredes, melhor isolamento das janelas, né? Do local onde a habitação se encontra, né? Da área, a área importante, a área de paredes e área de janelas. Aqui no Brasil a gente acaba utilizando áreas de janelas muito grandes, então nós sempre temos muitas perdas de calor, né? E esse fabricante italiano ele comenta que o volume pode variar sensivelmente em consideração do grau de isolamento da habitação, né? Da sua exposição, também a exposição solar, e da sua zona climática, né? E outros fatores, né? Então, o que eu recomendo sempre, né, é a gente ver a potência do equipamento em quilowatts, né, e eu, de preferência, fazer a carga térmica da minha habitação, né. A carga térmica das habitações aqui no Brasil ela pode variar. Eu acho que eu tenho no vídeo sobre aquecimento de piso, mas ela deve variar entre, dependendo do isolamento, entre 80 ou 90 watts por metro quadrado até 170, se não me engano. Uma informação que é bom confirmar naquele vídeo, né? Então, se eu tiver um ambiente que é menos isolado, eu não vou conseguir aquecer essa metragem cúbica ou metragem quadrada, né? Eu já instalei um equipamento nacional que ele era para 120 metros quadrados e ele não suportou 80, né? Não suportou 80 metros quadrados. Isso que era um apartamento onde eu tinha perdas de calor para a parte superior, que era um ambiente habitado, então a temperatura não era tão baixa, e para baixo também. Então, tem que cuidar muito essa questão de dimensionamento do equipamento. Esse vídeo é um corte da nossa live, Introdução às Lareiras Abertas e Fechadas. No link você encontra o nosso episódio completo. Muito obrigado, até uma próxima.